Fala galera, beleza? Pessoal, antes de eu começar o vídeo, vou pedir para você se inscreve no link abaixo, tá? Link para ganhar lista de fornecedor de gift card. Isso aí, galera. Esse vídeo de hoje eu vou te mostrar como que eu ganhei em menos de um minutinho R$ 21, tá? Vou te mostrar na tela do meu computador porque aconteceu isso ontem de noite. Eu gravei para mostrar para vocês e vocês vão entender o tipo de oportunidade que eu tô te falando, tá? Então, se você ainda não se inscreveu aqui no nosso canal, me aproveita para se inscrever agora, compartilha esse vídeo para ajudar a gente aí no engajamento. Deixa um comentário se tiver alguma dúvida e não esquece de ligar o sininho, senão você não fica sabendo dos próximos vídeos. Como vocês sabem, pessoal, eu falo bastante sobre ganhar dinheiro pela internet. Essa questão de gift card, principalmente, é uma questão que eu sempre falei na internet. Se você pegar os meus vídeos antigos, você vai ver que eu já falo disso desde 2018, que foi quando eu comecei o canal. E por que eu sempre falei de gift card? Porque é uma modalidade de negócio onde você não precisa de estoque físico, você não precisa ficar se incomodando em comprar, armazenar, etc. Você simplesmente precisa de um repositório digital onde se guarda esses produtos e à medida que a pessoa compra, você já despacha, tá? A operação em si não demora nem um minuto e você ganha um dinheiro bem legal, não tem que dar suporte, não tem garantia, não tem nada. Tem uns probleminhas? Óbvio que tem, tá? Mas, por exemplo, a minha taxa de problema é abaixo de 1%, então hoje em dia, se você considerar isso, é nada, ridículo. No produto físico dá muito mais problema que no digital. Então, o recado para vocês era esse. Vão para o vídeo, vou mostrar na tela do meu computador como que a gente faz R$ 22 em menos de um minuto no nosso querido Mercado Livre. E você vai ver que você pode fazer isso no Mercado Livre, no eBay e em várias outras plataformas. E é mais fácil do que você pensa, tá bom? Vou mostrar para vocês, conforme eu falei na introdução, como que eu ganhei R$ 22 em menos de um minuto aqui, tá? Como é que funciona o processo de venda de um gift card, especialmente aqui no Mercado Livre? Você vai fazer o teu anúncio normal, né? Tipo, por exemplo, vamos pegar qualquer anúncio aqui. Acho que esse aqui foi até eu que fiz, ó, para testar. Como é que funciona o processo para quem quer vender gift card? Primeira coisa é criar o anúncio. Então, você tem que criar o anúncio, criar uma conta no Mercado Livre, senão você não consegue vender. À medida que você tem o gift card para vender, você vai deixar anunciado aqui, a hora que as pessoas forem comprar, geralmente elas entram em contato no campo de perguntas com você, tá? Então, por exemplo, esse produto aqui, as pessoas mandaram mensagem ontem, pode ver. Vai te comprando agora no cartão de crédito, você consegue me enviar agora? Eu tava online e falei, consigo sim, beleza, o cara foi lá, comprou, tá legal. Mas aí, como que eu ganhei R$ 22 nesse cartão aqui? Tá, eu sei que parece bastante, R$ 22 é bem mais do que os 5% que eu falei para vocês. 22 dividido por 148 está dando uma média de 15% de margem de lucro, tá? Só que você tem que considerar que esse valor ali ainda vai descontar a taxa. Então, se você for pegar o valor líquido, vamos tirar a taxa porque a taxa não pode ser considerada, tá? Então, a gente está vendendo esse produto aqui por R$ 131, tá? Então, R$ 131, 22 dividido por 131, a margem de lucro já subiu para 17%. Como é que eu faço para ganhar R$ 21? Então, se você fazer uma conta de padaria, ó, se eu ganhei R$ 21 em todos os que eu vendi, então só nesse anúncio aqui eu já ganhei mais de R$ 18 mil, tá? E tem mais um aqui ainda, se você olhar. Só que esse aqui é frete, é pagamento sem juros. Então, o que acontece? O cara fez a compra, ele apareceu aqui para mim, vou mostrar para vocês. Eu não vou mostrar os detalhes do cliente porque não faz sentido. Aí, beleza. Como que é o processo agora? Então, por exemplo, você não tem o código em mãos. Então, quando você não tem o código em mãos, você vai clicar no teu fornecedor e vai comprar. Mas geralmente é bom que você tenha em mãos de gift card. Fazer dropshipping de gift card é legal, mas o problema é que o preço pode variar e você vai tomar na cabeça por causa do câmbio, como varia muito no Brasil. É muito, oscila demais. Nesse caso em si, o fornecedor sou eu mesmo, porque eu sei a forma de comprar esse código aqui, pouca gente conhece. E eu duvido que no Brasil hoje alguém consiga um preço melhor que o meu, por exemplo, para comprar esse cartão. Então vamos lá, conta da Amazon, tá? Ele vai falar aqui que eu já comprei. E eu vou procurar aqui, ó. EA Access 12. Pronto, tá aqui, ó. 19,99 libras. Você vai ver que eu já comprei esse cartão aqui, ó, 1.060 vezes aqui nesse anúncio só, tá? Então, vamos aumentar um pouquinho agora. 22 vezes 1.060. Já está melhorando, né? 23 mil, uma lista, cara. Tem milhões de produtos que você pode vender de gift card. Então, vamos lá. 19,99. Eu vou tirar 20% desse valor, porque é o imposto aqui na Inglaterra. Quando você faz uma operação
entre países, por exemplo, eu não estou dentro da União Europeia, eu não estou vendendo para dentro da União Europeia, estou vendendo para um país fora da União Europeia, eu consigo recuperar esses 20% na minha conta, fica numa conta crédito. Eu não recupero imediato, mas ele volta, tá? Então fica lá, R$19,99 divididos por 1,20. Então ficou R$16,65, o câmbio ontem estava R$6,69, R$111, tá? É o que me deu a margem de lucro. Eu venho aqui, simplesmente compro ele, vai aparecer para mim a compra aqui, ó. Vai aparecer para mim a compra aqui, ó. De ordem, detalhes da ordem. Tá, comercial invoice, bonitinho, pode ver, ó. Tá vendo que eu falei, ó, os 20%, ó. E sobrou 16, eu tive que pagar 16,66. Daí, com isso em mãos, eles me mandaram o código aqui. Tá? Me mandaram o código aqui. Eu simplesmente tive que pegar esse código, fazer um copy, vir aqui, vir em mensagens e fazer um paste. É fácil, né, galera? O pessoal reclama que é difícil de ganhar dinheiro, mas se isso aqui para você for difícil, aí, meu amigo, tá na hora de arrumar um trabalho mesmo, de verdade, porque daí não tem jeito, tá? Esse é o processo de venda de um gift card. Pode ter fraude? Claro que pode, mas qualquer coisa tem fraude. Por exemplo, curso tem fraude, produto físico tem fraude, que os caras compram, devolvem pedra, não devolvem, enfim. E gift card tem fraude, que as pessoas cancelam a compra no cartão de crédito. Vai de você saber como evitar isso ou minimizar isso, tá bom? Se você quiser a lista de fornecedor, primeiro link na descrição, se inscreve lá no nosso grupo, que a gente vai passando as informações lá pelo grupo, tá? Ninguém nunca distribuiu lista de fornecedores no Brasil, vai ser a primeira vez e são os melhores fornecedores que tem hoje no mercado, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você fazer uma conta de padaria, simples, tá? Não vou fazer nenhuma conta, não vou nem fazer uma conta aqui muito sofisticada. Que você venda um código por dia, são R$21 por dia, vezes 30. Você já ganha R$630 no mês, para você trabalhar um minutinho por dia. Não é nada mal, né? Mas agora, se você multiplicar por 5, por exemplo, já são R$3.300. Numa gama de num produto que você tem diversas variáveis que você pode estar vendendo, por exemplo, esse aqui é um exemplo. Tem várias variáveis, várias opções que você pode estar vendendo. Fazer 5 vendas num dia é muito difícil de não conseguir, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tenham todo mundo aí um bom dia. Até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e compartilhar, hein? Tchau!